dentist and the dark. I was scared of pretty girls and starting conversations. All my friends are turning green. Yeah, the magician's assistant in their dream. Oh, decides to quit his job and head to New York City. This cowboy's running from himself. She's been living on the high shelf. Oh, oh, and the cow monster. Lady, running down to the riptide, taking away to the dark side. drink that.
razões da minha vida, minha força, minha inspiração. Luz do meu caminho que me guia e me dá direção. Abraço que ampara e acalma o meu coração. Pai, mãe, quantas vezes nos momentos de bobeira e desilusão não ouvi os seus conselhos e com isso eu me vi sem chão. Todo mundo dando as costas e vocês me estendendo a mão. Pai, mãe, queria lhes dizer o que eu sinto aqui dentro de mim. Sentimento puro e verdadeiro de um amor sem fim. Resumindo, pai e mãe, te amo e vai ser sempre assim. Batidas do meu coração, a letra da minha canção, a força que alimenta a minha inspiração. Pai e mãe, com vocês eu já sorri e chorei de emoção. Aprendi que é perdoando é que se tem perdão. Por amor é que eu faço essa declaração. O quão especial tu és pra mim, palavras não teriam fim. Definir o amor não dá, então direi apenas obrigado, e sei que entenderá. Precioso és para Deus e para mim. Se acaso precisar, podes contar comigo. Precioso és para Deus e para mim. Que a fé de Deus nos faça eternos amigos. Quero e vou renunciar parte de mim mesmo para ser muito mais contigo. Sou e como sou, por favor, insista em perdoar. Não desista de me amar. Precioso és para Deus e para mim. Se acaso precisar, podes contar comigo. Precioso és para Deus e para mim. Que a fé de Deus nos faça eternos amigos. Se eu tentasse definir o quão especial tu és pra mim, palavras não teriam fim. Definir o amor não dá, então direi apenas obrigado, e sei que entenderá. Precioso.
precisar, podes contar comigo. Precioso és para Deus e para mim. Que a fé de Deus nos faça eternos amigos.
Lucas e Isabela. Hoje é um dia muito especial, assim como foi especial o dia do enlace matrimonial de vocês. E essa alegria foi tão intensa, a felicidade tão grande, que vocês escolheram estarem aqui hoje, relembrando aquela data, mas também permitindo que mais pessoas pudessem estar com vocês, celebrando a festa do amor. Por isso, neste dia, nós vamos invocar a bênção de Deus, vamos também ouvir a palavra dele e novamente renovar o compromisso de vocês com o sacramento do matrimônio. Junto com os pais de vocês, os padrinhos, nós vamos fazer juntos esta prece em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Que a graça e a paz de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam sempre convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Foi Ele que nos reuniu aqui. É Ele que une a vida de vocês. E o que, que Ele tem a dizer a cada um de nós neste dia? Por isso nós vamos ouvir agora um trecho da carta de São Paulo aos Coríntios. Leitura da primeira carta de São Paulo aos Coríntios. Ainda que eu falasse a língua dos homens e dos anjos, se não tiver caridade, sou como bronze que soa ou como címbalo que retine. Mesmo que eu tivesse o dom da profecia e conhecesse todos os mistérios e toda a ciência, mesmo que tivesse toda a fé a ponto de transportar montanhas, se não tiver caridade, não sou nada. Ainda que distribuísse todos os meus bens em sustento dos pobres, e ainda que entregasse o meu corpo para ser queimado, se não tiver caridade, de nada valeria. A caridade é paciente, a caridade é bondosa, não tem inveja. A caridade não é orgulhosa, não é arrogante, nem escandalosa. Não busca os seus próprios interesses, não se irrita, não guarda rancor. Não se alegra com a injustiça, não se rejubila com a verdade. Tudo desculpa, tudo crê, tudo espera, tudo suporta. A caridade jamais acabará. As profecias desaparecerão, o dom das línguas cessará, o dom da ciência findará. Por ora, subsistem a fé, esperança e a caridade, as três. Porém, a maior delas é a caridade. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Deus está aqui, tão certo como o ar que eu respiro, tão certo como eu te falo e podes, tão certo como eu te falo e podes me ouvir. O Senhor esteja convosco. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus, nem todo aquele que me diz Senhor, Senhor, vai entrar no reino dos céus, mas sim aquele que faz a vontade de meu Pai, que está nos céus, este sim vai entrar no reino dos céus. Aquele, pois, que ouve estas minhas palavras e as põe em prática, é semelhante a um homem prudente
que edificou sua casa sobre a rocha. Caiu a chuva, vieram as enchentes e sopraram os ventos e investiram contra aquela casa. Porém, ela não caiu, porque estava construída sobre a rocha. Mas aquele que ouve as minhas palavras e não as põe em prática é semelhante a um homem insensato que construiu sua casa sobre a areia. Caiu a chuva, vieram as enchentes, sopraram os ventos e investiram contra aquela casa. E ela desabou, e grande foi a sua ruína. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Lucas e Isabela, as duas leituras que nós ouvimos, tão bonitas, tão significativas, elas falam justamente da vida. Do que a vida precisa? A vida precisa de um bom fundamento. Vocês colocaram o amor como fundamento da vida de vocês. E este amor é capaz de suportar tudo. As tempestades da vida, os ventos fortes. Se nós olharmos a nossa vida, ela é provada sempre. Sempre nós somos provados. Mas no final de tudo, quem é o grande vitorioso? É o amor. O amor é sempre vitorioso. E nas palavras que nós ouvimos da carta aos Coríntios, vejam que Paulo deixa bem claro que tudo vai passar. Vai sobrar o amor. São João da Cruz, que é um místico, ele diz, no final da vida seremos julgados pelo amor. Então, que a rocha firme da construção chamada família, que vocês edificaram no dia do sacramento do matrimônio, que esta rocha firme possa sustentar a caminhada de vocês por muitos, muitos anos, até o céu. Até porque o amor não nasce para terminar. O amor nasce para se eternizar. Mas o amor precisa do quê? Do cuidado, da atenção, do cultivo. O amor precisa do perdão, precisa também do silêncio, precisa do recomeço. Por isso, Lucas e Isabela, que vocês possam recomeçar todos os dias. Muitas pessoas sonham uma vida sem problemas. Nós temos que sonhar uma vida capaz de superar os problemas, porque os problemas não dependem de nós, eles surgem. O que depende de nós é a resposta que nós damos aos problemas. E a paciência ajuda a resolver muitos problemas na vida. Depois, é preciso esperar. Cada coisa tem seu tempo. E se a gente não souber esperar, nós perdemos às vezes a hora certa de muitos acontecimentos da nossa vida. Que Deus cuide de vocês, que vocês continuem sendo um para o outro, aquilo que vocês sempre foram e sonharam juntos, né? Também agradeçam a Deus a família que Deus deu a vocês. E agora a graça de estarem numa nova família, numa nova família. A vida é bonita, família é tudo, mas é preciso saber viver. Saber viver. Então que vocês busquem em Deus também a inspiração para uma vida nova, dia após dia. Com estas palavras, nós vamos então, nesse momento, olhar para a porta central e vamos acolher as alianças que serão trazidas neste momento. Além do arco-íris, pode ser que algo
teus olhos o que eu não posso ver. Nesse momento, Lucas e Isabela, lembrando o dia do matrimônio, vão entregar um ao outro a aliança. Aliança, terceira vez, quarta aqui, em sinal do meu amor e da minha fidelidade. Até já sabe três vezes, né? Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. E se contenta. Chega, né? Espontaneamente, vou imitar ele, então. Pode falar, fala bonito. Não, meu negócio é outro. Mas aqui. Lucas, recebe essa aliança em sinal do meu amor e da minha fidelidade. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. Nossa, com a alegria de vocês e a nossa alegria, a alegria dos pais, dos padrinhos, nós vamos nesse momento rezar por vocês, chamando Deus de Pai, assim como Ele nos ensinou. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. A Isabela nasceu no dia de Nossa Senhora de Caravaggio. E ontem era o dia de Nossa Senhora de Fátima. Vamos pedir a Maria, principalmente com o título de Rainha da Paz, que ela seja portadora de paz em todos os lares e no lar de vocês. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Antes da bênção, vou passar a palavra então para Isabela. Pode deixar.
Descobriu o que eu fui fazer terça-feira? Depois desse momento tão bonito, tão profundo, nós vamos pedir a bênção de Deus sobre todos, todos aqueles que vocês fizeram questão que estivessem aqui, todos aqueles que vocês gostariam de ter convidado e não foi possível, mas sobre também, de um modo especial, os pais de vocês, os padrinhos, os familiares e os amigos. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Sobre este casal, Lucas e Isabela, para que possam viver na dignidade o matrimônio e possam, como família, todos os dias recomeçar e renovar o amor. Que o perdão seja companheiro de caminhada, que a compreensão ilumine cada passo e que o amor faça com que a vida seja uma eterna celebração. Sobre vocês como casados, e neste dia dividindo a alegria com mais pessoas, além do dia do matrimônio de vocês, a bênção de Deus, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Permaneçamos em paz e que o Senhor nos acompanhe. Graças a Deus. Viva os noivos! Thank you.
toda a beleza de sentir que para sempre uma estrela vai dizer: simplesmente amo você. Meu amor, vou lhe dizer: quero você com a alegria de um pássaro em busca de outro verão. Na noite do sertão, meu coração só quer bater por ti. Eu me coloco em tuas mãos para sentir todo o carinho que sonhei. Nós somos rainha e rei. E tudo
São tantas coisas a dizer, mas como lhe explicar o que me aconteceu? Não vou contar, se não vai me deixar. O que é que ele esconde que não quer revelar? Pois dentro dele um rei existe, mas que não quer mostrar. Os dois cansados de esperar.